claro que depois de uma derrota, está triste, tá, mas o nosso trabalho exigir depois da confiança, porque o jogo de domingo é um grande jogo, então não tem que ficar também com pensando em fantasma, não. Tem que pensar em vitória no domingo e com isso, para isso precisa da confiança. Fizemos um jogo complicado contra o Coritiba, jogamos apenas 20 minutos, e evidente que isso não pode se repetir no domingo. Análise, eu não vejo os zagueiros diretamente, eu acho que todos os zagueiros de São Paulo podem evoluir nos dois sistemas. Eu vejo mais um problema maior em relação aos laterais, a relação lateral-meio de campo. Eu acho que isso aí, que ficou até claro no jogo contra o Coritiba, que faltou essa relação. E eu acho que a zaga dá para você, a escolha é uma opção mesmo minha, e depende muito mais das características individuais dos jogadores, mas eu acho que no coletivo é muito mais essa relação lateral-meio de campo, que não funcionou em Coritiba. Com certeza essa sequência de jogos aí pode ajudar muito na parte de motivação, confiança, motivação.